Ciclo Morfológico 2022 conta com os patrocínios de Supra, mais que produtos, resultados. Vetnil, parceira de quem cuida. E Facta Financeira, confiança rende mais. Resultado do julgamento dos animais da raça crioula, campeonato Potranco Menor. Campeão Potranco Box 14, hóspede da Oca, criador e expositor Otto Breyer. Reservado campeão Potranco Menor Box 15, Otelo II da Oca, criador e expositor Otto Breyer. Terceiro melhor Potranco Menor Box 16, Santa Larissa Forasteiro, criador e expositor Luiz Kendi Maeda. Quarto melhor Potranco Menor, Box 12, Hermoso do Monteleschi, criador e expositor Marcelo Monteleschi. Quinto prêmio Potranco Menor, Box 13, Solito de La Franque, criador e expositor Agropecuária La Franque, Comércio e Indústria Limitada. Comentários, Mauro Raimundo Ferreira. Muito bem, pode andar na volta. Abrindo a exposição dos marcados, essa exposição Passaporte, nós encontramos um bom lote de potrancos, notadamente os primeiros quatro bons potrancos. Optamos pelo Potranco Zaino,
um potranco extremamente equilibrado entre suas partes, de muito boa linha superior, uma garupa muito estendida, muito bem descida, uma costela bastante profunda, excelente potranco, caminha com facilidade. O potranco vai próximo do primeiro, em tronco, em volume, até com mais estrutura óssea, mas não acompanha o primeiro na classe da sua cabeça, nem na descida muscular dos seus posteriores. Terceiro potranco, um potranco de mais alçada, ainda não está completamente equilibrado dentro da sua alçada, ainda fica um pouco cilíndrico, com o flanco um pouco alto, faltando um pouco mais de fogo na sua linha superior, mas é um potranco com boa perspectiva no momento que vá se completando. É normal que esses animais com mais alçadas demorem um pouco mais para se completar. O quarto potranco também, um bom potranco, de boa paleta, de boa frente, encontro com o lombo dorso um pouquinho baixo, quebrando um pouco a harmonia da sua linha superior. Poderia ter também a garupa um pouquinho mais potente para equilibrar o peso do seu anterior, mas é um potranco bem raçudo, que também caminha com facilidade, bom potranco. E o quinto potranco, o potranco zaino, é um potranco de boa cabeça, de boa expressão racial, mas tem um bordo superior do pescoço, do inferior do pescoço, com tendência à inversão, falta um pouco de costela, e é um potranco que foi penalizado por indocilidade em todo momento que esteve em pista. Faça a entrega da escarapela de terceiro melhor macho desta exposição, o Dr. Antônio Amarante Neto, conselheiro do Núcleo Norte Paranaense de Criadores de Cavalos Crioulos, e o senhor Maurício Kutz, representando todos os associados do Núcleo Norte Paranaense de Criadores de Cavalos Crioulos. No terceiro melhor macho da Expo Londrina 2022 é o bloco de número 14, Hóspede da Oca, criador e expositor Otto Dreyer, Cabanha Oca, Mata Santa Catarina. Bem, nesse grande campeonato dos machos, optamos pelo cavalo zaino colorado, um cavalo muito típico, de uma cabeça exemplar, de uma linha superior irretocável, que caminha com muita facilidade, um cavalo com grande estrutura, uma grande garupa, muito adornada, um detalhezinho de peso de pescoço, de aprumo de posterior, mas que não tira a excelência do seu conjunto. A decisão entre o reservado e o terceiro melhor macho se deu a nível de detalhes. Optamos pelo cavalo tostado ovelo, nos parece um pouco mais estruturado, com os garrões um pouco mais fortes e principalmente com o pescoço um pouco mais lançado, mais ascendente,
que é uma característica funcional bastante importante. Algum detalhe em seu dorso, mas que também não lhe desmerece o conjunto. O potranco Zane é um potranco muito correto, muito equilibrado, de boas massas, enquadrado para sua idade, de bom nível de aprumos. Podia ser um pouquinho mais lançado, podia ter a cabeça um pouquinho mais classuda, mas é um bom potranco, pode evoluir favoravelmente. Superou o potranco baio já na fila, por ter o potranco baio ser um pouquinho mais longe do chão, ter a perna um pouquinho mais recortada, faltar um pouco de classe na cabeça do potranco baio, mas é um potranco que avança bem, que tem boa retangularidade, que se comportou muito bem em pista. De parabéns aos criadores.